Por que a fixação com o centro de pesquisa? Projeto Ômega. Ômega foi um projeto secreto iniciado depois do ataque terrorista. O ataque dos exilados. O Skell escolheu a dedo os melhores funcionários para isso. Ele exigiu lealdade total. Uma lealdade cega, porque o Ômega foi contra tudo que a Oro apoiava. Ele queria garantir que o projeto Ômega estivesse nas mãos certas. Se ficasse nas mãos certas. O centro de P&D é o coração de toda a operação dos drones letais. A fonte de todas as ideias e desenhos. Pelo visto, conhece bem isso. Eu trabalhava lá. Ah, agora faz sentido. Poupe os seus julgamentos. Olha, eles têm um exército de cientistas cujo único propósito é engendrar um assassino mecânico. Quanto poder, Belly? Poder intelectual. Imagine o que toda essa massa cinzenta seria capaz de conquistar sob os estímulos corretos. Eles corromperam invenções nobres. Hã? Como foi que disse? A estrada para o inferno é pavimentada, não é isso? Eu sofro todos os dias com os meus erros. Eu nunca vou me perdoar. Então talvez seja um começo. Daí só tem como melhorar. Ainda não entendo como o Skell queria você e a Maddox juntas. São polos opostos. Eu teria dito mesmo. Maddox era o meu oposto em tudo, mas agora está trabalhando no controle dos drones mortais. Mal dá para reconhecer. Isso mostra como os astros podem se alinhar nas circunstâncias certas. O Skell sempre confiou nos instintos. Não importa se estão fazendo as mesmas coisas, as motivações é que fazem a diferença. Abandonei as minhas intenções nobres há um bom tempo. O que você realmente acha do Projeto Deus? O Projeto Deus é uma seita. Quase um culto. É ridículo. Hã? Não há deuses em máquinas. Computadores são ferramentas, nada mais. Eles obedecem e fazem o que ordenamos. Pode continuar. Fico possessa. Infelizmente, há certo poder no que a Maddox está tentando fazer. Ela tem influência e isso já a levou longe. E o que vem a seguir? Não sei. Ela é implacável quando põe alguma coisa na cabeça. Só podemos esperar intervenção divina antes que as coisas fiquem perigosas. Você tá bem? A Sentinel deve ter sido uma provação. Eles são uma escória imunda da Terra. Tudo piorou desde que chegaram em Auroa. Segurança? Que mal, hein? Eles são uma força de ocupação. Vieram controlar e intimidar. Parece que funcionou. Assustou muita gente. Alguns estão começando a reagir. Eu não posso combater como você, mas sempre ofereci resistência. Do jeito que posso. Por isso montei a célula de energia para os exilados. É, e as coisas aconteceram da pior forma. Não precisa me lembrar. Eu só queria que eles tivessem uma fonte de eletricidade que não fosse roubada da rede Skell. Mantê-los fora do mapa. Uma coisa é certa. Preciso cuidar bem de quem eu confio. Tá bom. O que é o mundo 2.0? Quer dizer, o que é pra você? Imagine se você tivesse o poder de resolver todos os problemas do mundo usando tecnologia, inovação e desenvolvimento sustentável. O mundo 2.0 é uma oportunidade para restabelecermos a ligação entre a humanidade e o ambiente. Então, uma utopia. Uma utopia não é realista. Se eu sonho com um mundo perfeito, sim, mas pode ser apenas melhor. A magia que há nas pessoas se reunindo para alcançar algo grandioso é o objetivo. Um lugar em que todos podem ser as melhores versões de si mesmos. Falando assim, parece fofo. Aí, Madeira, sabe alguma coisa sobre a fábrica de compostos? Aquela em Smuggler Coves? Sim. É onde eles produzem todos os materiais necessários para fazer os drones. Todas as ligas, os plásticos e compostos. Você sabe, como fibra de carbono e epóxi. Tudo é feito na fábrica. É um lugar que tem um papel crucial no processo de fabricação dos drones. E como eles conseguem a matéria-prima e os recursos? São extraídos das minas locais e depois reprocessados. É um sistema bem eficiente que eles desenvolveram naquele lugar. Aquela mina a céu aberto em Monte Hodgson é meio inusitada para um lugar como esse. Na verdade, não é incomum. Todas as minas de Auroa estão a céu aberto. Há várias minas em outras ilhas, mas Auroa é uma anomalia geológica.
Temos uma concentração tão grande de minerais que mineração a céu aberto fazia mais sentido. Comparando com todos os outros tipos de mineração, era o que teria a maior produção. Não gosto do impacto ao ambiente e à paisagem, mas é a melhor relação custo-eficiência. Essas minas parecem ricas para exploração e lucro. E são. A massa cerebral dos drones, as placas e outros componentes eletrônicos são feitos com materiais que vêm dessas minas. É um recurso inestimável. A seta. Aquela zona de teste de drone aéreo na área restrita ao... O que sabe sobre ela? Oh, aquele lugar? Eles chamam de seta porque tem o formato de uma seta. Vai entender, né? Enfim, sim. É onde eles lançam os drones aéreos e testam como operam em baixas altitudes. A IA dos drones é desafiada pela topografia dos fiordes. Por isso que aquela área foi escolhida especificamente para testes. Então a plataforma foi colocada na montanha, é isso? Sim, isso mesmo. Foi construída na encosta de uma montanha à beira dos fiordes. Eles vêm e vão da plataforma escondida bem no meio da cadeia de montanhas. Fascinante. A tecnologia aqui na ilha é fora do comum. Não sabia que a impressão 3D tinha ficado tão sofisticada. O que você viu é só a ponta do iceberg. De verdade, eu tô ansiosa com o que temos pela frente. A impressão por si só é extraordinária. Eu tô tão empolgada com isso. Qual é a novidade? Basicamente, eles só precisam da matéria-prima e então fazem peças que superam qualquer produto de produção em massa. Propriedades como elasticidade, resistência térmica, densidade... A impressora deles consegue tudo isso. Dá pra ver que é muito apaixonada pelo assunto. Você não sabe o quanto. É revolucionário. É sério, eles só precisam imaginar uma peça, carregar o desenho no computador e então a impressora pode produzir em questão de minutos. As possibilidades são infinitas. Pelo visto, é muito bacana mesmo. Tem um centro de reciclagem em Auroa, né? Claro que sim. O Skell tinha uma visão de tornar Auroa totalmente autônoma e autossuficiente. O programa de reciclagem era parte crucial dessa visão. Quase tudo aqui pode ser reciclado e reutilizado. E quanto ao que não pode ser reciclado? Bom, tem uns objetos antigos, resíduos perigosos e peças que não podem ser recicladas diretamente. Essas coisas são enviadas em barcos autônomos para as Ilhas Windy. É um conjunto de ilhotas no sul do arquipélago. Tem um centro de reciclagem mais robusto lá. É um lugar bem desértico. O que explica por que os exilados decidiram montar uma base lá. Faz todo sentido. É um local propício mesmo. Será que só eu acho que tem uma vibe de Área 51 no tal centro de treinamento na área restrita? Você anda assistindo muita ficção científica, mas entendo por que causa desconforto. Aquele centro de treinamento é uma área enorme para testes de drones. É como os locais de testes nucleares dos Estados Unidos nos anos 1950. É uma zona de testes do tamanho de uma cidade pequena, cheia de edifícios de mentira. Isso simula ambientes urbanos. Ou invasões urbanas. Não sei quanto a isso, mas os soldados da Sentinel Corp fazem treinos com drones mortais. É tudo muito secreto, altamente confidencial, para preservar a segurança e a integridade de Auroa. Não entendi. Se cuida. Você também.